Olá, olá! Nós somos a companhia Mapinguari! Mapinguari! E hoje vamos contar um conto popular para vocês, muito legal! E tem também parlendas e no final uma surpresa. Então vamos lá? Vamos começar com as parlendas? Um, dois, três. Ia eu a caminho de Viseu. Ia eu a caminho de Viseu. Encontrei o meu amor, a Jesus que lá vou eu. Encontrei o meu amor, a Jesus que lá vou eu. Ora sus, trus, trus, ora zaz, tras, tras. Ora sus, trus, trus, ora zaz, tras, tras. Ora chega, chega, chega. Ora arreda lá pra trás. Ora chega, chega, chega. Ora arreda lá pra trás. Minha mãe mandou dizer pra eu bater nesse daqui. Mas como eu sou teimoso, eu vou bater nesse daqui. Eu vou bater nesse daqui. Eu vou bater nesse daqui. O macaco foi à feira, não sabia o que comprar. Comprou uma cadeira pra comadre se sentar. A comadre se sentou, a cadeira esborrachou. Coitada da comadre, foi parar no corredor. Coitadinha da comadre, foi parar no corredor. Pique, pique, carambola, esse dentro e esse fora. Pique, pique, carambola, esse dentro e esse fora. Tá de mal, come sal, deixa um pouco pro Natal. Tá de mal, come sal, deixa um pouco pro Natal. Quem canta, seus males espanta. Quem canta, seus males espanta. Hoje é domingo, é de cachimbo. Cachimbo é de ouro, bate no couro. O touro é valente, bate na gente. A gente é fraco, cai no buraco. E o buraco é fundo, acabou-se o mundo. E o buraco é fundo, acabou-se o mundo. Um, dois, junto arroz. Três, quatro, junto prato. Cinco, seis, falar inglês. Sete, oito, comer biscoito. Nove, dez, comer pastéis. Nove, dez, comer pastéis. E lá em cima do piano tem um copo de veneno. Quem bebeu? Morreu. E os culpados? Santa Clara clareou, Santa Bárbara anunciou. Vai chuva, vem o sol, vai chuva, vem o sol. Lé com lé, lé com cré, lé com lé, cré com cré, lé com lé, cré com cré. E viva eu, viva tudo, viva o rabo do tatu. Viva eu, viva tudo, e viva o rabo do tatu. Sou pequenininho, do tamanho de um botão. Carrego o papai no bolso e a mamãe no coração. E a mamãe no coração. Corre com o dia na casa da tia. Corre se pode na casa da vó. Lencinho na mão, caiu no chão. Moças bonitas do meu coração. Galo que canta coró, coró, coró. Chupa a cana com dente só. Entrou por uma porta e saiu pela outra. E quem quiser, e conte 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 outra. E quem quiser. A Companhia Mapinguari já tem 21 anos de existência. E a Companhia Mapinguari muito bem acompanhada pelos músicos Giuliano Del Sole, Gelson Santos, grande percussionista. Obrigado. E hoje nós vamos contar essa história aqui, ó, da Ângela Lago. É um conto popular de uma festa no céu. Bem bonita. Muito bonita. Então vamos lá, vamos para uma festa no céu? Vamos! Bora, bora, bora! Vai ter festa no céu, vai ter festa no céu. Só os animais e asas podem entrar, só os animais e asas podem entrar. O céu é muito longe, olha lá como é longe. O céu é muito longe, e a tartaruga quer ir pra dançar, e a tartaruga quer ir pra dançar.
Vai ter festa no céu. Vai ter festa no céu. Só os animais e asas podem entrar. Só os animais e asas podem entrar. O céu é muito longe. O céu é muito longe. E a tartaruga quer ir pra dançar. E a tartaruga quer ir pra dançar. Vai, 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 vai. Vai ter festa no céu. Correu de boca em boca na floresta que ia ter uma festa no céu. Ah, os bichos de asas! Os bichos de asas ficaram felizes e contentes, é? E foram no lago tomar banho, se enfeitar pra festa no céu. Foram dar luz nas penas, brilho nas unhas. Foram se enfeitar. Vocês não imaginam que a dona Garça foi se enfeitar no salão de beleza da dona Raposa? É, os bichos de asa estavam felizes. Agora os bichos sem asas estavam de uma tristeza de fazer dó. Mas sabe quem falou que ia na festa e veio andando assim bem rápido? Ei, tartaruga, onde você vai com tanta pressa? Ela disse, eu vou numa festa. Que festa você vai, tartaruga? Ah, eu vou numa festa no céu. Como você vai? Eu vou voando. Voando, voando. O urubu era o violeiro da festa. A tartaruga aproveitou que estava no lago, lá se enfeitando pra festa. Entrou pela janela da sua casa bem devagarzinho. O violão do urubu estava lá no cantinho. Ela se enfiou no violão e ficou bem quietinha. Ah, o urubu saiu do lago, falou tchau, tchau, tô subindo pra festa no céu. Tchau, dona Garça. Tchau, sabiá. Tchau, pardal, tô subindo pra festa no céu. Entrou em casa, colocou o violão nas costas e alçou voo pro céu. Quando ele chegou no céu, tirou o violão das costas, encostou numa nuvem e foi se divertir. A tartaruga que estava dentro do violão olhou, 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 não viu ninguém por perto, deu um pulo. Já estava no céu. Nossa, como o céu é bonito. E tinha comida, ela era gulosa. Então ela foi comendo um salgadinho, um roxinha, um brigadeiro, um beijinho, um kibe. Tinha um bolo, sabe o que ela fez? Ela furou o bolo. Os bichos, quando viram a tartaruga, regalaram os olhão assim, perguntaram, ei, tartaruga, como você chegou aqui na festa no céu? Ela disse, eu vim voando, voando, voando. E ela tinha ido lá pra dançar. Então a orquestra do urubu tocou um sambinha que ela dançou. Depois, ela agitou um forrozinho com sofrência. Por último, agitou um rock and roll. Que o dia já estava clareando e ela precisava voltar. Ai, meu Deus do céu, como eu vou fazer para voltar até a terra se eu não tenho asas? Vai ser dentro do violão do urubu de novo. Se escondeu no violão do urubu e ficou quieto. Ah, o urubu estava cansado. Ai, tinha tocado a noite inteira. Olá, pessoal, tô descendo para a terra. Tchau, pardal, tchau, sabiá, tchau, dona Garça. Tô descendo para a terra. Colocou seu violão nas costas e desceu o céu abaixo. No meio do caminho, o urubu empolgado cantou um sambinha lá da festa no céu. O Ernesto nos convidou, pra festa ele mora no céu.
A tartaruga se empolgou também atrás do violão e cantou: é! O Ernesto nos convidou pra festa, ele mora no céu. O urubu ficou desconfiado. Então essa danada da tartaruga que tá aqui atrás do meu violão, ela vai ver só uma coisa agora. Tirou o violão das costas e sacudiu, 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 sacudiu. A tartaruga foi rolando o céu abaixo, foi rolando, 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 foi rolando, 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 rolando. Aí ela viu a terra lá embaixo e falou: sai da frente, terra, senão te arrependo. A terra nem se mexeu. Aí ela viu uma pedra e falou: sai da frente, dona pedra, senão te esborracho. A pedra também nem se mexeu. E ela foi rolando, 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 rolando e... esborrachou nas pedras. O seu casco quebrou-se em mil pedaços. Coitada da tartaruga, que queda que ela levou do céu até a terra. Só que os bichinhos da floresta, a onça, o jacaré, a borboleta, a raposa, ajudaram a pegar os pedacinhos da tartaruga. Vamos, ajuda, joga, joga, joga aqui, joga um pedacinho aqui. Joga, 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 joga. Depois, começaram a colar a tartaruga. Toda remendada, né? Como um quebra-cabeça, parecido com mosaico. Porque a tartaruga, coitada, tinha ficado pelada. Ó, a queda que ela tomou do céu até a terra. Depois, dela inteira coladinha, por isso que ela é remendada até hoje, jogaram ela no mar. E ela disse assim: Léo, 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 nunca mais festa no céu. Jabuti não tem asas, mas ele voa com violão. O jabuti não tem asas, mas ele voa com violão. Entra de pico na festa, sem ter pena na testa. Furo bolo e rouba a cena. Furo bolo e rouba a cena. Furo bolo e rouba a cena. Festa do Céu, um dos contos mais antigos da humanidade. Olha quem chegou, o bichinho de Araguá! Sério? Oh! Ai, vamos brincar! Chegou, chegou, o bichinho de Araguá. Ele é muito bonitinho, ele gosta de... E aí, gostaram? Conseguiram fazer uma viagem até o céu? No conto popular A Festa no Céu? Nós queríamos agradecer o CISEB, o SP Leitura e a Secretaria de Economia Criativa do Estado de São Paulo. Obrigado! Obrigado! Obrigado. Até a próxima! Até. Tchau!